Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitrine Maromba. No vídeo de hoje, vocês irão conhecer Jean Rowley, uma modelo fitness dos Estados Unidos que, através de um estilo de vida saudável e muita dedicação em seus treinos, conseguiu uma evolução satisfatória em seu shape. E para ela manter em forma seu físico, ela eleva cada vez mais o seu nível de aptidão física, através de exercícios físicos na academia. E não só apenas isso, ela também segue uma dieta rica em proteínas e com baixo valor energético. E foi essa determinação que fez ela evoluir o seu shape. Com uma diferença de 6 anos, podemos ver a incrível diferença nessas fotos. Os traços marcantes de seu corpo revelam uma silhueta esculpida por horas de dedicação à musculação, resultando em curvas definidas e uma aparência tonificada. E além de seu comprometimento com a musculação, Jean também é muito conhecida nas redes sociais por streamar seus jogos favoritos e suas fantasias de cosplay, que faz ela se destacar como uma gamer fitness em ascensão em seu Instagram. E por hoje é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, já dá aquele like, compartilha com quem está precisando de uma motivação e não vai se esquecer de se inscrever em nosso canal. Até o próximo vídeo!